Olá, turma do Ensino Médio, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma aula. Lembrando sempre que antes de qualquer atividade física, é necessário sempre fazer a hidratação do corpo com água e ter sempre em mãos o atestado médico. Nossa aula de hoje vai ser voltada para a prática esportiva de natação. Este esporte é um esporte olímpico, onde já tivemos grandes conquistas, como César Cielo, um grande nadador, Gustavo Borges, Fernando Scherer, tivemos também o Michael Phelps, que despontou, que era um americano, despontou em várias Olimpíadas, ganhando várias medalhas de ouro. É um esporte que melhora a parte do desenvolvimento global da criança. A criança pode começar a fazer a prática esportiva a partir dos 6 meses. Os mais velhos, o tempo de duração de uma aula normalmente dura aproximadamente 50 minutos. A questão da temperatura da água. Quando estamos num período de primavera e verão, tende a água a ficar a temperatura diferente quando estamos no outono e no inverno. A quantidade de um máximo de crianças que pode ser usado em determinada piscina varia de acordo se a piscina vai ser olímpica ou semi-olímpica. Existem vários tamanhos de piscina, como a piscina de 25 metros, piscina de 50 metros, de 100 metros, enfim, até 200 metros. O esporte trabalha a parte de força, trabalha tonificando toda a musculatura do corpo e também trabalha a parte de socialização entre os praticantes do esporte de natação. As partes do corpo que são mais trabalhadas em relação à natação são, no caso, as pernas, os braços, o abdômen, peitoral, as costas. Enfim, é um esporte completo onde engloba toda a musculatura da parte do corpo humano. Existe natação 4 estilos de nado. A junção dos 4 estilos se chama o nado medley. O primeiro nado existe, é o estilo livre, também conhecido como crawl, onde se trabalha pernadas e braçadas. Existe o estilo costas, onde tem a parte do corpo na posição horizontal, barriga para cima, movimentando os braços e as pernas. Existe também o nado peito, onde faz um movimento de abertura tanto dos braços como das pernas, fazendo uma pequena elevação do peito. E existe também o estilo borboleta, que é o mais complexo, que é o mais difícil. Borboleta normalmente se trabalha com as pernas agrupadas, sempre batidas das duas pernas ao mesmo tempo. Os dois braços também ao mesmo tempo trabalhando e elevação do peitoral também, e principalmente trabalhando a parte da resistência abdominal. O determinado esporte auxilia na questão da parte respiratória de cada atleta. Trabalha problemas respiratórios como bronquite, sinusite, asma, enfim. Auxilia também na amplitude dos movimentos dos membros superiores e inferiores. Trabalha a questão do core, que é conhecido como a parte do tronco, onde são normalmente chamados o abdômen, peito e costas. Enfim, trabalha nessa questão de força em relação à parte do core. Atualmente, o esporte está em grande transformação no Brasil. O Brasil desponta nessa modalidade esportiva. Temos aqui alguns materiais auxiliares que auxiliam na parte esportiva. No caso da touca, é essencial que tanto os meninos como as meninas sempre façam uso da touca, porque quanto mais cabelo, quanto mais atrito em relação à água, mais o nadador vai nadar mais devagar. Quanto menos cabelo, mais rápido vai ser a questão da velocidade desse nadador. Temos o óculos, que é usado normalmente na cabeça, o óculos, que auxilia na parte da visão, e temos também a parte da pranchinha, que é a parte dos iniciantes, quando está começando a desenvolver essa atividade física. Temos também a parte do flutuador, que auxilia no movimento dos membros superiores, no movimento de braçada. O flutuador para os iniciantes pode ser usado próximo ao corpo, próximo da região da virilha, para os que estão no nível mais avançado. Pode colocar na região do joelho e, para aqueles que estão mais avançados ainda, pode colocar na região do tornozelo lá embaixo. Também podemos usar a questão do palmar, que é como se fosse uma luvinha que usamos tanto na mão direita como na mão esquerda, que trabalha a questão de força,
movimento de braçado, tanto com a mão direita quanto com a mão esquerda. Empuxo da água, resistência da pessoa. Podemos também usar o pé de pato. O pé de pato auxilia no deslizamento do corpo em relação ao meio líquido. E, para finalizar, alguns equipamentos, também temos a questão do paraquedas, que auxilia na questão de resistência do atleta. Automaticamente, quando o paraquedas é tirado do corpo, o atleta tende a nadar mais rápido em relação ao primeiro movimento que foi feito. Vamos usar agora o primeiro exercício, que auxilia na parte esportiva. Vamos lá, vamos trabalhar toda a região do tronco. Pernas afastadas, tinha que ir na contagem de 10. Vamos fazer o lado direito, o lado esquerdo, no máximo 10 vezes. Vamos lá? Posição 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. Vamos agora para o exercício. Vamos trabalhar o exercício de flexibilidade, essencial também na prática esportiva de natação. Vamos lá? Mão direita, estende. Vamos trabalhar a perna direita. Vamos tentar colocar o pé em relação à palma da mão. Posição, foi. Uma, duas vezes. Duas. Beleza. Troca a posição. Vamos tentar duas vezes o mesmo lado. Prepara. Foi. Uma, duas. Beleza. Foi. Vamos fazer agora posição de prancha. Trabalha a questão abdominal. Vamos trabalhar a elevação das pernas. Lado direito, lado esquerdo. Trabalhando direita. Uma. Lado esquerdo. Duas. Direito mais uma. Esquerda. Beleza. Foi. Vamos trabalhar agora uma prancha mais equilibrada. Vamos trabalhar a questão do desequilíbrio do corpo, que é muito usado na prática esportiva em relação ao corpo ou meio líquido, em relação à água. Vamos lá? Pernas afastadas. Estende os dois braços. Estica. Vamos trabalhar a posição mão, mão. Ombro, ombro. Cintura, cintura. Vamos lá? Prepara. Foi. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Beleza. Foi. Vamos agora na posição de streamline, que é usado nos quatro estilos de nado. Estendendo os dois braços acima da cabeça, trabalhando parte de resistência do abdômen. Tinha que ir na contagem de 10. Vamos lá. Prepara. Foi. Uma, duas. Beleza. Foi. Agora trabalhar os membros inferiores em relação ao nado peito. Vamos trabalhar só o movimento das pernas. Posição, prepara. Foi. Isso. Flexionando o joelho. Abertura. Isso. Nado peito. Trabalhando o movimento das pernas. É isso aí. Vamos agora mais um movimento em relação ao nado poste. Movimento dos membros inferiores. Prepara, estica bem os braços. Foi. Isso. Só na batida de perna, nado poste. Isso. Foi. Vamos agora à posição do estilo livre, nado crawl. Estendendo os dois braços, posição de streamline. Movimento das pernas. Prepara. Foi. Beleza. Vamos agora, finalizando o movimento dos membros inferiores, a questão das pernas no nado borboleta. Vamos lá, posição de streamline. Prepara. Foi. Beleza. Vamos agora trabalhando os membros superiores em relação ao nado costa. Vamos lá. Agrupando bem as duas pernas, inclinando um pouco o corpo lá atrás. Vamos trabalhar o movimento de rotação. Lembrando sempre que na fase aérea, vai jogar o braço lá em cima e vai virar a posição da palma da mão. Prepara. Levanta. Entra com o mindinho na área. Mais uma vez, vai com o outro braço. Isso. Fazendo forma simultânea. Mão direita. Isso. Mão esquerda. Isso. Relação ao nado corte. Vamos agora a mais um. Questão dos membros superiores. Vamos trabalhar os membros superiores em relação ao nado borboleta. Vamos lá. Sempre trabalhando os dois braços ao mesmo tempo. Braço colado ao corpo. Trabalha o movimento de rotação, biomecânica. Isso. Pequena elevação. Isso. Trabalhando muito a questão do abdômen. Isso. Movimento dos braços em relação ao nado borboleta. É isso aí.
Vamos agora a mais um exercício em relação aos membros superiores, agora em relação ao nado peito. Os dois braços sempre juntos, palmo na mão, fazendo um movimento, estendeu bem lá na frente, amplitude, abriu na lateral, levantou, isso, mesma coisa, beleza, é isso aí, posição dos braços em relação ao nado peito, beleza. Vamos agora finalizando a questão dos membros superiores. Vamos fazer o movimento dos braços em relação ao estilo livre, também conhecido como crawl. Vamos lá? Deitando o corpo um pouco à frente, fazendo um trabalho de rotação, tanto do braço direito como do esquerdo. Prepara? Foi! Isso! Muito bom! É isso aí! Na natação do estilo livre, pode ser feito o trabalho de respiração 3 por 1. De que forma? Contagem, ó. Uma, duas, três. Respirou para um lado. Mesma coisa. Uma, duas, três. Respirou para o outro lado. É isso aí. Então, pessoal, esta aula de hoje foi voltada para a prática esportiva de natação. É uma atividade muito ampla que desenvolve todas as partes do nosso corpo, tanto superiores como inferiores. Agora, aguardo os vídeos e as fotos de vocês enviando para o meu zap. Um abraço e até a próxima aula.